Então nós estamos aqui para fazer uma parceria. Vamos esquecer, hoje eu estou sendo prefeito, mas eu sou um prefeito que quero estar perto de vocês, que eu quero a proximidade do servidor público, do professor e de todos os funcionários. E tenha como aliado, que eu acredito que seja o melhor que podemos fazer para o nosso município. Ter o gestor como aliado, ter o secretário como aliado, onde participa das reuniões, onde pode estar conversando com o professor, onde pode estar conversando com o servidor público, e onde pode detectar os defeitos, onde pode detectar o que está saindo bem, como a Adela acabou de falar. Sempre acompanhe todos os passos, não só da educação, acompanhe da saúde, da ação social, e todos os segmentos do município. Eu tenho o prazer e digo porque acompanho passo a passo as coisas que acontecem no nosso município. Saibamos aqui que tudo que acontece aqui, eu acredito que eu esteja sabendo, que eu esteja por dentro do que está acontecendo. Isso, eu também quero dizer que eu também estou sabendo dos números que estão acontecendo. Estou sabendo da evolução da educação do nosso município. Quando recebemos o número da CRED, e vimos que nós hoje somos o melhor da CRED 4, mas ainda estamos muito atrás da CRED 6. Então nós temos muito o que melhorar ainda. Mas nós temos que contentar que nós estamos bem, mas precisamos ter melhoras. E se Deus quiser, nós estamos aqui para dar esse suporte para que o município possa ter essa melhora. Nós estamos para facilitar. Como nós chegamos na sala de aula e dizemos para os nossos alunos que nós somos professores para ajudar, para facilitar e não para dificultar a vida dos nossos alunos. Eu também queria dizer aqui como prefeito que eu sou prefeito não para dificultar a vida do servidor público, não para dificultar a vida do professor. Eu estou aqui para facilitar. Até que o professor queira isso. Às vezes nós temos que tomar atitudes difíceis, que eu sinto que são dolorosas para mim, como gestor público, como administrador da cidade. Mas quando eu tenho que tomar, eu tomo, porque é para melhorar o nosso município, é para melhorar os nossos indicadores. Então eu não vou ter receio de tomar essas decisões quando tem que ser tomadas. Nós já fechamos com um hotel, fizemos a licitação, quem vai pagar isso, esse passeio, é o município. Eu não sou gestor para dizer que sou eu que estou pagando do meu bolso. Quem está pagando é o município. Então o município está pagando. Vamos fazer um passeio para o Itacaranha, que vai sair daqui, o carro vai sair 7 horas, a Secretaria da Educação.